Olá pessoal, estamos aqui com Heroes of the Storm, esse jogão da Blizzard. E hoje eu vou mostrar para vocês aí o que que eu faço com um personagem Rengar. Ele é um suporte do jogo, mas eu faço ele mais ofensivo porque eu acho melhor. Fica aí a critério de cada um como jogar com ele, mas eu vou mostrar mais ou menos o que que eu faço. Bom, primeiramente eu estou usando aqui o modo de experimento dele da loja. E eu vou passar de nível até o 20 para mostrar para vocês os talentos que eu coloco. Agora que eu vi que tem um cara doidão aqui, ó. Muito bom esses mapas da Blizzard. Enfim, a gente vai colocar talento no 1, no 4, no 7, no 10, no 13, no 16 e no 20. Então beleza, o primeiro talento que eu pego com ele, o que eu faço, na verdade o que eu faço com ele é maximizar o dano dele. E eu transformo basicamente ele em um nuker, mas ainda com um potencial de suporte bem alto. E assim, ele é muito muito versátil. Todas as skills dele basicamente têm um impacto em área. E ele é muito roubado. Bom, primeiro eu coloco a carga energizante. Que os meus próximos três, os meus ou de quem eu conjurar, né? Vai dar mais 25% de dano. Aqui eu coloco o ataque concentrado. Claro que você pode pegar qualquer outra coisa. Eu já usei esse centelha reativa também, achei bom. E já usei a reação em cadeia também. Mas se eu não pegar o ataque concentrado, em geral eu pego o coração selvagem, que eu acho mais útil quando eu estou andando no mapa. Bom, aqui eu basicamente ignoro todo o resto e com certeza eu pego o escudo da terra em todos os jogos. Bom, essa sede de sangue não é ruim, mas eu não sei usá-la direito. Eu prefiro usar a cura ancestral, que eu também não perco muito o meu status de suporte e consigo aí ajudar a galera do meu time. Bom, no nível 3 é quando você vai começar a explodir as coisas. Mas na verdade você já consegue fazer isso mais no early game. Que é, você vai pegar o arrojo. Arrojo feral. Esse é o nome do negócio. E enquanto você tiver na forma de lobo, em vez de você dar porrada e aumentar 100%, aumenta 200%. Aqui, cara, essa é a parte mais, assim, que mais mudaria a sua build. Se você quiser seguir e matar, continuar dando nuke na galera e tentar ganhar umas kills aí, você pegaria sangue por sangue. Mas se você quiser continuar, se você estiver indo bem assim, quase que 100% com seu amigo no jogo todo, é bom você pegar o L elétrico, que você buffa tanto você quanto o seu aliado. E acaba dando uma ajuda maior. Mas eu sempre pego sangue por sangue quando eu jogo sozinho, né? Com os meus amigos eu tento pegar o elo elétrico. E por final, cara, você pode pegar basicamente o que você quiser, mas eu gosto de aumentar a cura. E ele fica desse jeito: carga energizante, ataque concentrado, escudo da terra, cura ancestral, arrojo feral, sangue por sangue e bênção da clarividente. Do clarividente, se não me engano. É, claro, evidente. Bom, então agora com o bot ali, a gente vai dar uma testada aqui. Eu vou mostrar pra vocês o dano. Bom, ele ficou meio tímido. Mas enfim, o certo é você fazer é você procurar matar os assassinos, ou então só dar porrada neles para eles se afastarem dos seus colegas. Obviamente, curar seus amiguinhos. E o que você deve fazer é mandar o escudo em você quando você fosse jogar sozinho, virar o seu lobinho e bater. Aqui ele deu bloqueio, por isso que o dano foi 398, mas você consegue até levar a estrutura assim. Ó, 679. Aí você tem um cooldown de 3 segundos na forma feral. Aí ela, quando você bate, você pula no inimigo. Que também ajuda muito esse pulo. Aí basicamente você consegue levar a estrutura, consegue levar os personagens mais fracos. Então o seu objetivo é afastar os mais fracos da porrada para o seu time se dar bem. E você vai fazer isso muito bem, porque você vai aguentar porrada. Mesmo que você não aguente porrada, você se cura.
E aí entra a questão muito importante. Se o seu time tá indo bem e você tá afastando os caras, você pode usar a ult em si mesmo, sabe? Não tem problema nenhum. Bom, então pessoal, que eu vou ilustrar para vocês agora alguns momentos do jogo. Esse momento foi bem no early game e é basicamente só para mostrar como que mais ou menos você deve jogar, sempre dando slow no seu inimigo e sustentando o dano. Essa aqui foi outro momento no early game que o Suturino deu mole de ficar sozinho e fui eu e o Diablo em cima dele. Bom, você pode ver que você é um suporte e o outro é um guerreiro. Vocês não dão muito dano, mas se você soubesse movimentar, você consegue atrapalhar o cara suficientemente para quase pegar uma kill. Infelizmente não foi dessa vez. Aqui você vê três heróis inimigos indo pro meio da porrada e eu divido o gasganete do resto da equipe. E a gente arrebenta ele para tirar ele do jogo bem rápido. Esse aqui é um pouquinho mais divertido. Eu faço uma investida, meu time vai atrás, eu explodo o gasganete, isso é bem mais no late game, e aí eu viro direto na nova para não deixar ela ter chance de ficar invisível e continuo sustentando o dano. E aí a gente consegue levar também. Bom, esse cenário já é um pouco, eu fui direto na nova, bem mais agressivo, voltei para ver se ela voltava junto comigo, ela voltou, ativei a montaria feral e pum, dei uma porrada de 500 e pouco nela pra ela aprender onde é que ela tem que ficar. Aqui também eu sempre procurei em cima dela durante esse jogo, infelizmente ela ficou invisível, mas aí dá a dica que o escudo revela ela. E no meio tempo que eu tava indo em cima dela, o gasganete passou despercebido, fez com que o gasganete ficasse sozinho no meio da porrada e eu sustentei, basicamente ignorei o Arthas me batendo. Esse cenário final agora, eu cheguei para ajudar já o meu amigo contra a nova. Curei ele, usei o ultei na vala e percebi que o gasganete estava indo lá em cima tentar dar uma atrapalhada na gente. Aí fui lá bater nele, o único problema é que o cara usou todas as skills e eu não percebi que isso vinha e a gente apanhou. Mas eu consegui curar eu e o meu colega. E aí, nessa hora, o sangue por sangue foi crucial para pegar essa última kill aí, ó. Muito, muito bom. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E, bom, já sabe aí como é que é. Curte, compartilha. E vai curtir a nossa página no Facebook. Valeu, galera. Obrigadão.